deveria começar o vídeo pedindo desculpas a este homem com quem fui um pouco grosso ao ser abordado por ele enquanto filmava na estação. Quando um estranho vem falar comigo, enquanto eu estou com a câmera na mão, eu entro na defensiva, preparado para não ser intimidado ao ser acusado de estar filmando, como se isto fosse um crime. Em alguns lugares, de fato é, mas neste caso, eu entendi errado este homem. Achei que sua abordagem era para me impedir de filmar, mas não era isso. Ele queria saber de que empresa eu era e eu disse para ele, por favor, não se intrometa. Alguém ao meu lado que assistiu a cena fez uma cara que dizia, que babaca. De fato, eu fui um pouco. Se algum dia você estiver assistindo esse vídeo, por favor, me desculpe. O fato é que, hoje, apesar disso, venci um certo medo que tinha de andar com a câmera na mão pela cidade. Antes eu filmava e guardava o equipamento rapidamente, de modo que filmava muito menos em minhas saídas. Hoje, entretanto, entre um compromisso e outro, me dei a liberdade de sair filmando quase tudo que via, ou quase tudo que me chamava a atenção. Tinha uma câmera na mão, mas não uma ideia na cabeça. Na verdade, a ideia era viver com uma câmera, observar na verdade, pois viver seria me intrometer na realidade enquanto filmo. O homem com uma câmera não deixa de ser um intruso, mas ele apenas observa, caso não intervenha. Fui na exposição de Raymond Depardon no CCBB. Veio dali a ideia de sair filmando tudo nas ruas da cidade. Ao assistir uma videoinstalação dentro da exposição, onde Raymond, com uma câmera de vídeo, filmava tudo que via pelas ruas de Buenos Aires. Senti que era isso. Enquanto eu assistia, já com minha câmera em punho, e ao sair do museu, perdi meu medo de fazer o mesmo que Raymond. Às vezes, temos medos que não sabemos de onde vêm, e solucionar o problema é tão simples quanto agir. Onde as pessoas se sentem com medo de reivindicar os seus direitos? Que país é esse, minha gente? Que país é esse? Aonde estamos a assistir um ministro que foi encarcerado, simplesmente rindo da cara dos brasileiros? Jorge Pisciani, sem sombra de dúvida, é o maior bandido que o estado do Rio de Janeiro tem. Jorge Pisciani se tornou o chefe da quadrilha. Eu vejo a sociedade carioca com medo de Jorge Pisciani. Que estado é esse, minha gente? Nós é quem pagamos esses vagabundos. Nós é quem sustentamos essa marginalidade. Um novo mundo se revelou na minha frente. Com uma câmera na mão, você para, observa acontecimentos sutis, que, ao ser captado, vira uma espécie de presente para o mundo. Essa mulher, por exemplo, não sabia que estava sendo filmada. Presumo que ficaria feliz de ver este momento puro com seu filho. Será seu filho? Você tem até a impressão de que conhece essas pessoas. Lhes parecem familiares, ao ponto de se esquecer que não sabe nada sobre elas, e que provavelmente nunca saberá, ao menos que a vida e sua harmonia misteriosa, de alguma maneira, criem um momento no futuro que você diga a ela, espere, acho que te filmei um dia enquanto você estava no centro. I could tell that day was mine.
from the oil and the gasoline.